Porque aqui na Holanda é obrigatório o plano de saúde. Quem Sim. paga esse plano? A família ou você? A gente paga, mas como o nosso salário é muito baixo, o governo reembolsa pra gente o valor que é pago. Só que tem que ficar muito atenta com isso, porque a gente paga e depois a gente recebe o reembolso. Só que às vezes acontece da gente pagar, por exemplo, paga 78 euros e o governo reembolsa 95. É muito comum o governo sempre reembolsar 95 euros. Só que no final ele vai te pedir essa diferença de volta. E tem Nossa. muita menina que não sabe disso, E fica torra o feliz, dinheiro, né? tô recebendo a mais do governo, e quando chega no Brasil recebe uma carta de cobrança. Meu Deus. No Exatamente. Brasil. No Brasil, eles mandam a carta pro seu endereço no Brasil, falando: olha, a gente te pagou tanto e você só gastou Gente. isso e você deve isso. E tem um prazo para pagar, e tem juros, e é bem burocrático. É exigido ter carteira de habilitação? Ah, isso é muito legal Não de é falar. importante? Sim, Porque porque a aqui o nosso meio de transporte é a bicicleta, né? É, Mas tem exatamente. família que tem muita criança. Tem. Aqui é muito comum as famílias terem três crianças, gente. É muito comum. E não é exigido habilitação, inclusive não é nem questionado muito pelas famílias, mas é um bônus, porque tem família que mora em regiões mais afastadas, no interior mesmo, na Holanda, que a escola é um pouco mais longe, que o Exatamente. supermercado é um pouco mais longe, e aí você vai precisar de um carro para poder levar as crianças, buscar as crianças, mas não é exigência. É muito mais fácil você achar uma família que não precisa de habilitação do que uma família que vai exigir a habilitação. Por que que eu tô na segunda família, gente? Porque aqui você não é obrigado a ficar com a família que você vem. Vamos supor que você venha e você não gostou da família, ou você não se adaptou, porque a família era uma coisa quando você conversava e quando você chegou aqui era totalmente diferente. Isso pode acontecer. Inclusive, acontece também de você não se dar bem, mesmo que a família seja um anjo, um Sim. amor, você não se adapta àquela família. Pelo que ela pede, pelas regras da casa, porque cada um tem suas regras, tem as suas solicitações, o que quer e o que não quer. Então, se isso acontecer, existe legalmente no programa o rematch, que é você pedir para mudar de família. E você tem essa opção. Você pode procurar outra família. A gente tem um ano, mas o seu ano não começa de novo. É muito importante deixar isso claro. Ele vai contando. Se você está há 2 meses e você pede o rematch com 2 meses que você está aqui, você só tem 10 meses para ficar com a próxima família. E você só tem 2 semanas depois que você entra oficialmente no rematch de acomodação naquela casa. Porque depois que passa essas 2 semanas e a família fala assim: ah, eu vou trazer outra menina, ou eu não quero que você fique aqui mais, você tem que ficar em outro lugar até esses 30 dias completar. Então, assim, é muito complicado quando você entra de rematch, porque você oficialmente você não pode procurar uma outra família antes de avisar a sua família que você não quer mais ficar com eles. Exatamente. Então você tem, tipo, um prazo muito Nossa. curto pra achar uma outra família, e geralmente quando isso acontece é desesperador. Muita informação boa. Eu tô aqui, gente, boca aberta, assim, porque realmente a gente precisa de informação, né? Quais são as tarefas que uma au pair tem na casa, né? Muito importante, O que essa au gente. pair faz? Qual é o trabalho dela, a função da au pair? A au pair, ela vem para cuidar das crianças, da rotina das crianças e tudo que envolve as crianças. Desde acordar, ajudar no café da manhã, escovar os dentes, fazer o lanche para levar para a escola, levar a criança para a escola, buscar a criança da escola, vestir, dar banho, tudo que está relacionado à rotina da criança, a au pair pode ser responsável. Não quer dizer que ela vai porque tem família que gosta de fazer as coisas, tem família que é mais flexível, que o pai às vezes trabalha de casa, ou a mãe trabalha de casa, tem família que gosta de levar as crianças na escola, tem família que não pode. Só que, ainda por lei, eles falam que a gente ainda pode ajudar em algumas coisas da casa. Então isso aí é uma questão, assim, bem complicada, porque eles não descrevem exatamente o que é, mas eles falam que são coisas light. Por exemplo, passar um aspirador na casa é light, limpar a cozinha depois que você usa, organizar a cozinha. Se a família pede, por exemplo, para você lavar o banheiro, aí eu acho que é demais. A não ser que seja o banheiro que você usa. Se for só o seu banheiro, é ok de você lavar, porque é só você que usa. Agora, se eles pedem para você lavar o banheiro da casa, aí não. Aí não aceitem, porque aí é mais do que a uma au pair deveria fazer. Então, é interessante saber como que foi a sua adaptação, porque é um país diferente, língua diferente, principalmente porque você já sabe inglês, mas a língua do país é o holandês. E as suas crianças falam que língua? Holandês ou inglês? E até engraçado, de certa forma, porque a primeira experiência internacional não foi a Holanda, foi um pouco mais fácil para mim, porque como eu já tinha ido para Londres, eu já tinha, assim, uma primeira interação com a cultura europeia. Então, assim, eu já sabia de algumas coisas, eu fui para lá no inverno, então o frio para mim não foi tão doído. Eu já entendi um pouco como os europeus são um pouco mais frios que a gente, eles não são de ficar tocando. Para menina que vem do Brasil direto para cá, é um pouco mais complicado. Estuda bastante
bastante como é a cultura holandesa, porque eles são bem diferentes da gente. A língua é muito complicada. No meu caso, as minhas crianças, eu tenho 3 crianças que eu cuido e elas não falam inglês. Eu não sei holandês também, tá? Eu sei sim algumas palavras soltas que eu preciso. Então, na mesma frase, eu falo inglês e holandês, esperando que elas entendam. Eu uso muito o Google Tradutor. Então, às vezes, insistem em falar alguma coisa que eu não tô entendendo de jeito nenhum. Eu falo, peraí, pega o celular, fala. Aí eles falam e aí eu traduzo. Ok, agora. Hoje em dia é muito bom, né? É, muito. Que as crianças já entendem também telefone, como usar, então facilita. Exatamente. Ah, e a questão das refeições. Exatamente, é bom lembrar, né, Jéssica? É porque o almoço aqui não é a nossa comida, gente. Não é uma comida. Você não vai chegar aqui com um pratão de arroz e feijão no almoço. É um sanduichinho básico, queijinho, um presunto ou alguma coisa assim. E pronto, esse é o almoço. E você tem que ficar com ele até o cafezinho da tarde. Que tem família que nem, às vezes, nem usa tomar o café da tarde. Eles vão direto pra janta. Nas casas holandesas, você não encontra comida. Não. Não é? Às vezes é só pão que você acha e queijo na geladeira. Só. Gente, isso pra mim é muito difícil. É difícil porque no Brasil demais. A gente tem o costume de comprar comida do mês inteiro. Uhum. Aí você pensa, ah, hoje eu vou fazer uma batata. E você vai lá e cozinha a batata. Já tem a batata. Não existe isso aqui. Eles vão no supermercado minutos antes da hora da refeição. E é assim, não acho que você vai chegar na casa do outro de visita que e não vai tem comer. Comida. Não existe. Não. Mas e você que mora na casa da família? Você tem liberdade pra comer ou fazer o que você quiser? Ou você também não tem muito tempo porque você tá ali ocupada com as crianças? Não, então. Eu sou uma pessoa que cozinha, tem meninas que não cozinham, uhum. E aí pra elas é um pouco mais complicado, mas no meu caso, eu deixo bem claro que no Brasil a gente eu fazia 2 refeições. Vai ter dias que eu vou querer comer alguma coisa no almoço, eu falei isso com eles, mas eu deixei claro pra eles que eu precisava comer, porque, gente, é muito difícil. A alimentação aqui é muito complicada. Não são as mesmas coisas. Eu tenho liberdade, mas ao mesmo tempo eu fico com muita vergonha, porque eu não tenho liberdade de chegar na hora que eles estão fazendo um sanduíche lá no fogão e fazer uma comida pra mim. É muito ruim, porque eu quero comer uma comida, mas eles estão comendo sanduíche. Então, pra gente se entrosar, então, eu acabo comendo difícil. Sanduíche. O salário já não é muito pra você ficar comprando a sua comida, né, Jéssica? Não dá, gente. Não caiam nessa besteira de pensar assim, ai, a comida aqui tá ruim, eu vou ficar comprando. Porque senão, no final do mês, gente, vocês não fizeram nada, gastaram o dinheiro todo em comida. Exatamente. Uma questão que eu quero saber, Jéssica, a família paga algum curso pra você? Eu já conversei com meninas que foram au pair antes e tinha família que pagava ou um curso de inglês ou um curso de holandês. Então, você escolheu algum curso? Como que é no seu caso? A família me deixou super confortável pra escolher o que eu queria fazer. Meu inglês não é muito bom, mas o meu inglês já era compreensível, eu já conseguia entender e conversar, então eu pensei, vou tentar aprender o holandês. E foi o que eu fiz. Eu fiz um curso de holandês, mas é um cursinho bem básico, porque eles pagam, assim, só as primeiras lições, é bem enxuto o curso, você não faz um curso longo. E assim, eu aprendi bem basicão mesmo. Então, assim, você tem a opção, sim, de escolher, a não ser que a família fale assim, olha, eu quero que você venha, mas eu quero que você aprenda holandês. E aí você realmente não vai ter opção, porque você já foi acordado antes. Mas se a família não fala nada, você pode chegar, inclusive, e fazer um curso de fotografia, se você quiser. Ah, é super sério? Ok. Sério, você eu pode pensava escolher. Que era só de língua. Não, você pode ficar à vontade pra escolher o curso que você quiser, mas tem um valor, tá, gente? É até 350 euros. Não vai fazer escolher uma faculdade pra família pagar, que não adianta, não vai rolar, não. Até 350 euros. O curso todo? O curso todo. Nossa, então é pouco, é gente. É pouco, porque o meu curso, se eu não me engano, foi 395 euros e a família pagou o restante por eles mesmos. Agora eu quero saber, Jéssica, porque assim, o trabalho de au pair não é fácil. Eu que sou mãe agora, eu sei o que é ficar com uma criança o tempo todo ali, né? É muito cansativo, toma muita energia da gente. Então, você precisa recompor essa energia, né? Verdade. Tem como? Tem espaço pra isso? Você tem dia livre? Porque não dá pra se isolar num país que 4 horas da tarde já é noite. Então a gente precisa ter vida. É verdade. Como que você concilia isso? Isso é muito importante, gente. Porque assim, a nossa cabeça precisa estar bem. Você que é mãe, você sabe que você precisa se sentir bem pra estar bem com o Olivia. Quando a gente tá num país diferente, com uma família que não é a sua, com uma língua que não é a sua, numa casa que não é a sua, é tudo assim, é tudo novo, é muita informação. É muito comum nas primeiras semanas a gente se sentir muito depressiva, muito triste, perguntar se você realmente tá fazendo aquilo, é certo, tá fazendo isso. É muito importante. Importante você
você procurar coisas legais para fazer. Porque a gente se diverte, a gente acaba esquecendo um pouco das coisas pesadas do dia a dia. Então, assim, é obrigatório você ter 2 dias de folga, isso é por lei, mas não necessariamente eles vão ser seguidos. Então, isso é uma coisa a conversar com a família. E outra coisa que é bem legal falar é que aqui na Holanda tem um cartão que a gente usa de transporte, de trem, que nos fins de semana você paga uma mensalidade, que até então são 33 euros por mês, e você viaja os fins de semana livre. Então, pra gente que tem a folga no fim de semana, é muito legal, porque aí você pode conhecer a Holanda inteirinha de trem sem pagar nada. Gente, isso é incrível. E é assim, a partir de 6:30 da tarde na sexta-feira até as 4 horas da manhã da segunda-feira. Então, assim, dá bastante tempo. Não vale pra ônibus e nem pra metrô e nem pra tram. É muito importante falar isso. É só pra trem. Mas tem muita estação de trem aqui na Holanda, gente, e é bem muito, legal. Muito, em todas as cidades. E aí é o que a gente costuma fazer aqui na Holanda. A gente conhece muitas meninas nos Facebooks, no WhatsApp, a gente tem grupos. Quando a menina vem pra cá, ela acaba entrando nesse grupo de WhatsApp, ela entra no grupo do Facebook. E tem muita menina que mora perto. A gente vai procurando as meninas que moram perto. Aqui é muito legal que a gente conhece muita menina viajando. Às vezes você quer ir pra Paris, a sua amiga já foi e você quer ir muito, aí tem uma menina que você descobre que também quer ir pra Paris e aí você, então vamos juntas. E aí ali já forma uma amizade nova. Então isso é muito importante, porque aqui o que a gente mais faz é viajar. A Holanda é bem pequenininha, fica muito perto de outros países, então é muito fácil ir pra outros países. Por isso que é importante você se organizar financeiramente, porque você consegue. Eu faço um milagre com o meu dinheiro, eu vou falar bem a verdade. Eu tô aqui há 6 meses, eu já visitei 12 países. 12 países. Mas você pagou a passagem ou você foi de trem? Não, pagando a passagem. Assim, o que dá pra fazer é você ir até a fronteira de trem, né, que é de graça, e de lá você comprar um ticket, mas eu ainda não fiz isso. Mas assim, dá pra fazer esse dinheiro render, dá, né, gente? Mas é assim, depende, claro, do estilo de cada menina. Tem meninas que gostam de ir pra balada, tem meninas que gostam de beber, tem meninas que gostam de comprar roupa, maquiagem. Isso é uma coisa que eu não faço. Eu já trouxe todas as minhas roupas, maquiagens do Brasil. Eu não precisei fazer esse investimento aqui. Eu já tinha essas coisas. Então, quando eu vim, eu já vim com a cabeça, eu quero viajar. E aí, gente, eu não bebo, eu não como fora de... Quando eu saio na rua, eu faço meu sanduíche e levo, pra eu não ter que comer na rua. Quando eu vou fazer alguma coisa, encontrar com as amigas, eu como meu lanchinho, porque esse dinheiro faz muita diferença no final do mês pra eu poder viajar. E assim, meu dinheiro todo vai pra viagem. Uma coisa ou outra que eu realmente preciso comprar, porque shampoo, essas coisas, a gente tem que comprar aqui. Viagem é o que te deixa mais rico na vida, né, Jéssica? Aprender uma cultura, saber mais, não tem preço, gente. Por isso que eu acho que o dinheiro de au pair é pouco, mas a oportunidade de conhecer um país, uma cultura, né, Jéssica? Mesmo que você não pense, eu não quero conhecer outros países, eu só quero morar fora. Gente, mesmo sendo esse o seu objetivo, venha, porque aqui na Holanda você já vai ter um enriquecimento muito grande. É muita cultura envolvida. A Holanda, assim, mesmo sendo pequenininha, tem muitas cidades lindas, fofinhas, diferentes uma da outra, que só aqui dentro você já consegue viajar muito e aprender coisas diferentes. E Alemanha, Bélgica, Paris, é encostado aqui. Em 2 horas você tá lá na Bélgica, exatamente, né? Na Alemanha. Então dá pra conhecer países aqui. Pertinho. Você pega um ônibus e paga 30 euros, 18 euros, 15 euros e você tá em outro país. Eu acho que as dúvidas, a maioria a gente falou, né, Jéssica? Também acho. Em relação ao programa au pair, foi bem, bem esclarecido. O resto, gente, é pesquisar. Pesquisar e planejar, né, Jéssica? E as dicas que a Jéssica deu são dicas valiosas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou deixar o Instagram da Jéssica. E se vocês ainda tiverem dúvidas, nós voltamos, né, Jéssica? Voltamos, sim. Pra gravar mais vídeo, pra tirar mais dúvidas de vocês. Porque eu acho que é uma oportunidade. E outra coisa que eu acho bem legal falar é assim, tem muita gente que tem medo. Vai com medo mesmo. Por favor. No meu inglês é muito ruim. Se você conversou com a família e a família... Porque a família, às vezes, ela não se importa. Ela só quer alguém que cuide dos filhos dela. Então, se você conversar com a família e o seu inglês for ruim, mas mesmo assim a família te aceitou, venha. Você vai passar vergonha, você vai ficar com raiva, você vai, mas você vai aprender. Porque, às vezes, a gente precisa de um empurrão pra aprender. Exatamente. E isso é importante. Então, tá com medo, o inglês é ruim, não sabe se vai dar certo, vem assim mesmo. Porque aí você descobre se vai dar certo, se não vai, se vai funcionar. Vem, gente. Só
vem. Esse é o conselho que você dá, né, Jéssica? Com certeza. Que eu ia perguntar. O que, que você falaria pra alguém que quer ser au pair aqui na Holanda? A gente passa muito perrengue, é muito difícil, a gente fica longe da família, longe dos amigos, da nossa comida que é maravilhosa. Mas assim, compensa, porque quando você põe na balança o aprendizado que você tem, as oportunidades que você tem, acaba compensando todos esses momentos de frustração, tristeza e sofrimento que a gente tem, porque não é fácil você cuidar de crianças que não são suas, numa língua que não é a sua. Principalmente quando, no meu caso, eles só falam holandês. Você não consegue nem justificar o porquê ou não. Mas vale a pena. Eu tenho certeza que o crescimento depois que acaba o seu ano é uma outra pessoa. Por morar fora, por conhecer outra cultura, por inúmeras oportunidades que a gente tem aqui fora, vale a pena, gente. Obrigada, Jéssica. Eu tô muito feliz de você estar aqui no nosso canal esclarecendo pra gente ajudar muitas meninas a virem morar na Holanda. Venham, gente. Só venham. Eu tô muito feliz de estar aqui, porque eu só te assisti e agora eu tenho a oportunidade de estar aqui desse lado. Então é isso, nos vemos no próximo vídeo. Um beijo, tchau, tchau. Tchau.